Fica aí, fica aí. Ah!
Vai lá pro Palácio Iguaçu lá. Isso, aham. Tá do Guarani, né? Tá aí? Ah, tá escutando. Ei, guarda aí um pouquinho. Fica aí. Não, não, fica aí. Fica aí. Pedroso, teu alforje está aberto, alforje esquerdo. Oh!
Chiclete, tá aí, né? Ali atrás, ali! Tá sacanagem, porra! E aí, qual que é a ideia? Vem pra cá, aqui, ó! Aqui, ó! Aqui, ó! Fica aí, fica aí, fica aí! Aqui, ó! Valeu, obrigado, viu?
dormir lá? Cagando pau. Ah, é. Deixa o espacinho pra passar já. Deixa o espacinho pra passar. Não, vambora.